salve salve galera eu sou o Júlio Mayano vocês podem ver aqui né vocês já viram no vídeo passado que é esse vídeo aí que é esse vídeo que eu vou mostrar pra vocês aqui agora que eu fui banido é isso mesmo eu tomei um banzinho de leves então vocês já sabem vou mostrar para vocês aqui agora como vocês podem fazer para recuperar a sua conta beleza antes de mais nada deixa eu mudar para tela aqui que adicionar aqui uma cena essa cena dois aqui e botar o webcam feia para vocês verem aqui né para que vocês têm que me ver, né? Mesmo sendo muito feio, mas vocês têm que, que me ver, beleza? Pronto. Gente, é o seguinte: S é, saiu essa notícia aqui, beleza? Tem mais ou menos umas 9 horas atrás, aqui né, às 9 horas eles postaram essa notícia de que foram banidos somente hoje é, um total de 48.125 contas. Totalizando, desde quando começaram os banimentos, 1.502.506 contas. Beleza? Razão dos banimentos, uso de programas não autorizados e violação da política operacional. O que isso quer dizer? Não sei. Só sei que eu fui contemplado às 7 da manhã e tomei meu ban, perdendo a minha conta do NA11, tá? E na mesma conta do meu mesmo Gmail eu tinha uma conta no SA62, que já estava level 32, com uns 30 e poucos K de, de poder, e no, e no NA11, que estava com 45 mil de poder. Tá bom? É, lembrando que nessas, né, nessas duas contas, ambas é, os dracos que eu fazia dentro do, do jogo mesmo eu reinvestia dentro do game. Então, querendo ou não, isso é, seria um dinheiro perdido. E eu preciso que eles re, re, revejam, reavejam esse, esse banimento que eles deram. Tá bom? E se vocês também tiveram esse problema, e teve gente com poder de, tipo level 70 com 75k de poder que foi banida também, sem lógica e sem motivo. Muitas pessoas foram banidas injustamente a gente sabe disso, pode ter eu não sei qual foi o critério que eles utilizaram, mas infelizmente a gente fica à mercê da do jogo, é, esperando que a gente tenha uma resposta, porque, meu amigo, isso aqui foi de lascar a, a boca do balão, tá? Então vamos lá é o seguinte. Eles aqui falam, beleza? Que se você deseja fazer um apelo de restrição imposta à sua conta, envie um bilhete de apoio através do nosso site oficial beleza vamos lá você vai clicar aqui tá cs.mira global ele vai abrir esta aba daqui ó e aqui ele manda você vir aqui na seguir os seguintes passos né entre em contato conosco conta objeção de restrição quando você clica aqui em, em, nessa parte de serviços aqui ele pede você entrar em contato você vai clicar aqui ó. entre em contato conosco Beleza, e aqui já vai dar várias opções para você que seria o suporte que você precisa. Tá, o que, é que você vai fazer? Ele manda você fazer o que aqui? Via em conta. Beleza, você vai pegar aqui e vai vir em conta nessa parte de conta. Você vai vir aqui em objeção de restrição. Aqui você vai colocar o seu servidor. Um exemplo: no meu é, eu perdi o do SA 62 e do NA 11. Beleza, então vamos lá. SA-62 não tem, só tem até o SA-61 Porque o SA-62 e o 63 são servidores novos Então o que, é que eu vou fazer Na minha conta mais antiga do NA-11 Cliquei no NA-11 O ID do meu personagem Que seria aqui, Junior Baiano Beleza? Aqui você vai botar inglês Ok? inglês aqui, eu tinha deixado aqui é, é, Algumas coisas que O, o, o tradutor já é aberto para é que vocês possam fazer um texto, tá? O título você vai botar aqui Banido sem razão. Um exemplo, tá? Banido sem razão. Vai copiar aqui. E vai colar aqui. Beleza? Depois disso, você vai chegar no Google Tradutor novamente e escrever aqui: Fui banido sem motivo aparente. Pois. Essa era a minha conta principal Ponto Um exemplo, tá gente? Que eu estou dando pra vocês aqui um exemplo Pois essa era a minha conta principal Vocês vão pegar aqui, vai copiar aqui E vai colocar aqui Vamos lá, se você tiver Tá? Dois personagens em servidores diferentes O que, é que você vai fazer? Você vai pegar aqui, bota aqui Account 1 um, Account 1 um, Dois pontos, barra eu vou botar aqui o seu a é, account 1 server Na11, que era o, o, o caso do meu. Depois igual o seu ID. Account 22 pontos. Server SA62, que foi o meu caso. Beleza? Igual. Lolita. Maria. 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 Ai, Jesus. Maria. O que, é que vocês podem fazer? Você pode utilizar, botar link do seu Instagram, você pode botar link do seu canal do YouTube, link da Twitch, mostrar que você cria conteúdo sobre o jogo, de... sobre o jogo deles. Mostrar pra ele que você é um cara ativo na comunidade, você não precisa utilizar programas é, ilegais ou coisas de terceiros, tá ligado? É, mostrar pra ele que você realmente só tem duas contas. Se tiver como mostrar o registro do seu computador, mostre o registro. No meu caso aqui, ó, eu utilizo o Windows 11 agora, acabei de atualizar, acabei de instalar o jogo e já tomei ban. Vai entender. Paciência. É, e só logo em duas contas e na, e na outra conta de minha namorada. Quem logo ela no PC dela que fica aqui do meu lado, tá? Então eu não sei se foi por IP, eu não sei o que foi. Ela ainda não logou na conta dela porque o servidor está em manutenção, não tem como saber se ela também tomou ban. E eu não sei se, foi por, se é por IP ou como é que funciona. Foi por IP é meio sem lógica, sem noção essa parada aí, porque tem várias pessoas que podem ter vários celulares conectados no mesmo IP ali da mesma internet, tá? Então isso pode ser uma coisa que, sei lá, sabe? Bem, bem louca. O é, que, é que eu falo pra vocês? Façam isso, anexem o máximo de coisas que vocês fizerem. Se você gastou dinheiro, se você comprou qualquer coisa, pegue no seu e-mail os recibos, pegue as transferências dos seus Dracos, tudo que você fez, coloca aqui como print, para você ter como prova e eles puderem também te reembolsar, caso não devolvam a sua conta, para pelo menos te reembolsar o dinheiro que você investiu, tá? Então você vai anexar tudo aqui e depois você vai botar aqui em Concordo, tá? E dar aqui o registro. Que Você vai registrar a resposta, depois de registrar a resposta, vai vir pra cá, ó para essa aqui, ó, eu fiz aqui outro de exemplo, fiz essa aqui, abri dois tickets para que eles possam ver logo que eu tô meio tipo, vou ficar, não sei quanto tempo vai demorar para responder, me disseram que é em média uma semana para que eles possam responder o ticket, então paciência, só esperar mesmo. Enquanto isso, depois que eu voltar aqui, é, eu vou ficar na minha na conta dela, não sei, fazendo alguma coisa para que eu possa é, continuar fazendo live criando conteúdo sobre alguém. Beleza, então foi isso. Espero que eu tenha ajudado vocês aí de alguma forma é, para que vocês possam abrir o ticket, né? Porque tava mandando antes não tava esse caminho aqui, né? Tava o um caminho diferente e aí depois eles consertaram e botaram o caminho correto para que vocês possam fazer o apelo aí pela sua conta. Não esquece de deixar o like, se inscrever que eu vou trazer mais conteúdo sobre o game aí. Tamo junto, é nós. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui.